Comic! Seja cá, seja daqui. Fala, Mr. Dog, com mais um episódio de Polybreed. Yeah! Último episódio, ficámos aqui. Lá está aquela história de levar o veículo A para o lado B e o E para o lado B. Hã? O veículo A para o lado A e o B para o lado B. Temos um budget de 18 mil, eu estava a tocar. Roads, temos 8 e Woods, temos o Unlimited. Ok, então vamos lá. Vamos então criar a estrada. Ok, aqui vamos ter um problema. Vamos ter que subir assim a estrada. Mesmo à conta, vamos só dar aqui um jeitinho e tal. Ok, e vamos ter que subir aqui uma pontezinha, mas o problema é que o barco não vai-me bater aqui. Portanto, eu vou ter que levantar isto tudo. E vou ter que levantar isto tudo. Ora, vejam bem a confusão que vai se tornar para aqui. Mais uma vez, ok, nós temos as hidráulicas e temos... Ok, isto é novo. Isto é novo. Isto é novo. Temos um cabo. Eu não sei para que é que servirá este cabo, mas vamos fazer assim uma cena. Vamos criar a tal pirâmide. Ok, está longe demais. Fica assim então. Vamos criar. Aqui vamos pôr. Talvez. Não, porque eu não quero que ele me levante aqui. Eu tenho que pensar aqui uma forma de levantar. Uma ideia. Eu tive uma ideia, pessoal. Eu vou começar de novo. Tive uma ideia que talvez irá resultar. E não preciso de hidráulicos, para nada. Então agora só temos é que construir a base da ponte. Tentar segurar... Ah, mas eu tenho aqui um ponto a mais. Esse ponto a mais vai-me ajudar a segurar... Calma. O cabo e tenho uma viga destas. Esta viga se calhar vou pôr lá aqui. Ah, que tal? Sustenta tudo, não? Será? E vamos pôr outra aqui, porque eu tinha aqui uma ideia para um cabo. Vamos ver. Agora, este cabo... Vai ligar aqui. Será que eu consigo pôr mais cabos? Pois, não consigo pôr mais cabos. Ok. A minha ideia deste lado não está a resultar. E deste lado, será que resulta? Vamos ver então. Assim não sei se vai resultar muito bem. Não vai resultar muito bem. Não vai resultar muito bem. De ficar aqui está a ficar com... Ok, não era isso que eu queria apagar, mas... Mas ok. Eu acho que o cabo... Eu acho que tenho que fazer uma cena assim. Né? Só que eliminar isto. Engano-me sempre da tecla, por isso mesmo é que isto começa. Vamos eliminar este cabo. Se der, não deu. Deu assim, ok. Deixa eu voltar aqui para o estrado. Eu não quero utilizar os hidráulicos, pessoal. Eu queria ver se a gente conseguia fazer. Mas o meu problema é aqui. Este cabo, será que é para passar aqui e aqui? Provavelmente. E faço o que com este cabo? Será que eu consigo juntar? Não consigo, meu. Este cabo é inútil aqui, provavelmente. Este cabo é inútil. Porquê que eu tenho um cabo? Não consigo perceber. Se eu não consigo ligar nada ali, para que... Ok, acho que agora consigo fazer qualquer coisa. Acho que agora consigo fazer qualquer coisa. Mas eu vou usar estes dois ferros. Aqui. Estão a ver? Vai segurar já a minha ponte toda. Eu tenho que usar o cabo, mas... O que é que o cabo se lixe? Não estou a ver como é que eu vou usar o cabo. Supostamente isto devia ser para aqui, para pendurar o cabo. Mas eu não estou a ver como é que se faz. Portanto, eu vou fazer à minha maneira. Posso? Posso? Obrigado. Agora, eu sei que o cabo será para... Espera, então pera. Então pera. Tive outra ideia. Tive outra ideia. Vamos puxar isto aqui. E agora vamos puxar o cabo. Aqui. Vai cair, meu. Que estúpido. Ok. Ponte está feita. Vamos sustentar aqui. Epá, esta cena do Too Far Away já me irrita, meu. Agora vamos fazer assim. E agora vamos usar o hidráulico. Não, não é o hidráulico agora. Agora vamos fazer assim, certo? E agora é que vamos usar o hidráulico. Puxar aquela coisa para cima. Então vamos o hidráulico e ligar ali o hidráulico. Ok? Pronto. Do outro lado, vamos fazer exatamente a mesma coisa. Vamos fazer o truque da pirâmide. Agora, só me falta sustentar a ponte toda, né? Que é sempre aquela base mais complicada. Então vamos ligar este cabo aqui. Ligar esta ponte assim. E agora vamos ligar isto tudo aqui. Até aqui está tudo bem. Até aqui está tudo bem. Agora, ela não segura, provavelmente. What the fuck, segurou? Oh my fucking god, a ponte segurou. Ela partiu ali, mas partiu no cabo. Ela partiu-me o cabo. Ela partiu o cabo. Ela partiu o cabo. O cabo é que me está a lixar aqui o esquema todo. Agora partiu do outro lado. Agora segurou de um lado. Agora eu não percebi como é que eu faço. Eu sei que isto é uma forma de pôr isto mais rápido. Ela partiu agora onde? Aqui, não foi? Não vi, não reparei. Exatamente, ela partiu aqui. Se ela partiu aqui, porquê? Porquê? Porque ela está muito instável aqui embaixo. Ou seja, por isso. Ainda temos 8 mil para gastar isto. E agora eu tenho a confiança que ela me vai segurar isto.
Agora vai. Não partas. Agora vai. Só resta saber se este Titanic passa. Oh my fucking god. Até mas quando isto levanta fica aqui assim. Até se for para baixo. Se for para baixo, a sério, fiz uma ponte tão bonita e agora não passa ao raio do barco. Oh my fucking god. Como é que isto é possível? Bem, vamos ter que voltar à minha ideia original. Vamos apagar tudo. Agora, o truque é tentar sustentar esta cena toda. Vamos utilizar este cabo para criar assim uma estrutura. Calma. Eu não quero saber. Eu não estou a fazer da cor que tinha que fazer, da cor da lei das pontes. Eu não quero saber. Isto é a minha maneira. Não é a maneira que eles querem. Agora, baixar aqui um bocadinho. Meio confuso deste lado, mas não interessa. Agora, como é que tu pode estar tu for essa tu dentro da situação? Vai ficar mesmo assim. Agora, vou puxar o cabo. Vou ligar esse cabo lá ali. Vai segurar esta coisa toda. Agora não cai. Mas ó, se há bocado segurou, agora também vai segurar. Faz aquela... estilo pirâmide aqui também. Eu acho que vou trocar o cabo de sítio. Estou a ver aqui a estrutura. Eu vou trocar este cabo de sítio. Até logo, cabo. Não queres sair? Que sais assim. Então a gente vai passar assim o ferro outra vez. Mas vamos passar este cabo. Se calhar até para aqui. Já vão ver porquê. Agora vou ligar isto. Isto já me irrita como o cabo. Vocês estão a ver? Se o tufor 8 me irrita. Até esse vídeo agora vai ficar bambi, eu não posso ter isto bambi. Tenho 16 mil, ainda nem cheguei a 20 mil. Está aqui uma confusão de ponto. Eu sei que aquele agora está a cair. Só para segurar aí bem de cabo, está a cair porquê? Este cabo pode sair daqui, isto está aqui para nenhuma. Ah, ok, esse já consigo. Ok. Agora já consigo. Exato! Vamos ver. Calma, que ali ainda não está seguro. Pois, mas ali. Espera. Ali eu consigo fazer assim uma coisa mais ou menos tipo. What the fuck, buta cricks. Não consigo, ali não consigo pôr nada. Só resta saber se os veículos passam. Né? Um passou. Ok, um passou, está tudo bem. E o barco passa agora? Se o barco passar, está-se bem. Vamos para o segundo veículo. Vamos. Pessoal, Eu vou me dedicar. Esqueçam tudo, porco dog. Uau, vamos para o segundo nível. Next. Ok, to part breed. Temos 18 mil, temos que levar dois veículos. Isto é easy, isto é super easy. O que é que eu tenho? Madeira e coisa. Ok, estrada, vou no limite. Ok, nada mal mesmo. Claro, este segura já sozinha, quase. Ok, vamos começar primeiro por esta. Então, como é que a gente vai fazer? Não tem acesso a nada, só temos wood. Isto é fácil. Isto é super fácil e ninguém sabia disso. Oh, ninguém me disse que isto era super fácil. Agora, vamos só assim arranjar isto, mas está minimamente arrumado. Uma já está. Coisa easy. Tipo, what the fuck? Tipo, você parece que não sabes. Oh, mano. Estás a ver? Agora, está pronto. Vamos criar um estilo tipo pirâmide. Estão a ver? Tipo aquele estilo assim. Estão a ver? É isso? É bem uma pirâmide assim, mas whatever. Vamos criar... não era assim que eu queria. Era assim. Assim, vamos ver? Criar aqui assim. Sim. Que é para agora este irá agarrar ali. Mais este. Vamos ver? E agora vamos criar o estilo pirâmide aqui em cima. E depois a gente já alinha tudo. Apesar de eu acho que está a ficar minimamente igual. Ok. Vai cair, é óbvio que vai cair. A sustentação ainda não está. A sustentação ainda não está perfeita. Irá estar perfeita agora. Estão a ver? Oh, e isto ainda está bambo. Não seja por isso. Oh, aqui já estou. Oh. Aqui já estou tipo fixa. Estão a ver? Já está tipo fixa. Oh. Pessoal, esta ponte foi a ponte mais fácil que eu tive até hoje. Por amor de Deus. Isto são pontes easies. Exagerei. Quis depois ela rija. Eu nem vou comentar, porque não tenho nada para comentar. Porque isto foi uma ponte easy e a outra também foi mais ou menos. Claro que não usámos aquilo que devíamos usar. Mas não interessa, não dá para passar na direita. Passamos por cima do barco, que foi a anterior. Bem, pessoal, espero que tenham gostado. Não esqueças de deixar aquele teu like, aquele teu favorito. Subscrever o canal caso sejas subscritor. Clicares nesse botão aí em baixo vermelho que é subscreveres o canal. Recebes os vídeos todos novos. E espero que tenhas gostado. Fui!